Graça e paz, amado de Deus, estamos aí para mais um vídeo dessa série fantástica, curso de História da Teologia. Esta é a aula de número 68, isso estamos aí há mais de 2 anos ministrando esta série de vídeos sensacional. E para você que não me conhece, eu sou o pastor Anderson Porto, estamos aqui nas internet da vida compartilhando conhecimento. Pois é, você sabe que quando o professor dá aula, né, ele aprende mais se preparando, ele aprende mais ensinando, né, esse é o fato. Então é um prazer estar aqui compartilhando conhecimento, porque eu também cresço no conhecimento e na graça, tá certo? Então seja bem-vindo ao nosso canal aí, você que ainda não é inscrito, peço a você que se inscreva, ative o sininho da notificação aí, para você receber as novidades. Você que ainda é novo no canal, dê uma olhadinha lá na playlist, você vai ver outras séries de vídeos também interessantes, você vai ver 15 aulas que eu ministrei com quadro branco, né, sobre Novo Testamento, né? Sim, foi a visão panorâmica do Novo Testamento. Nós temos 17 aulas falando sobre prolegômenos, né, que são as palavras iniciais, introdutórias, no estudo da teologia sistemática. Nós temos outra série de vídeos, Teologia para Iniciantes, 86 vídeo-aulas gratuitas, para você que não sabe nada, para você começar do zero, perdão, na teologia. Temos outra série de vídeos, Teologia Paulina, temos muita coisa aí. Confere aí, dá uma olhadinha no canal, na playlist, você vai ser abençoado, edificado, certamente. E hoje nós vamos falar sobre Nestório e Cirilo, né? Nós estamos usando como livro-texto esse clássico aqui, História da Teologia Cristã, de Roger Olson, né? Com mais de 600 páginas, esse livro que é da editora Vida Acadêmica, Selo Vida Acadêmica. Eu li esse livro em 2010, cara. Li todo e estou relendo, ministrando essa aula com vocês, tá certo? Então vamos falar sobre isso. Só não esquece aí de compartilhar esse vídeo, dar seu like, fazer seus comentários. Nós temos um parceiro aí, né, no curso de teologia. Você vai ver a descrição no canal, né? Você vai ver os links na descrição deste canal, que é a Faculdade Teológica Internacional da Assembleia de Deus. Quer fazer curso de teologia viés pentecostal? Totalmente EAD, com certificado histórico, não paga mensalidade, pagamento único. Então, os links do curso básico, bacharel, básico, médio, bacharel, mestrado, doutorado, pós-doutorado, os links estão na descrição do canal. Se você deseja ser nosso apoiador, aqui embaixo também tem o link do Apoia-se. Você vai abençoar esse canal, vai ser um patrono deste canal a partir de R$10 mensais. Fazendo isso, coloco você no grupo WhatsApp, né, onde a gente divulga os lançamentos, as promoções, tá certo? Do mundo teológico. E lembrando também que quando nós batermos a meta financeira que você vai ver na plataforma do Apoia-se, nós vamos começar a sortear livro de teologia, tá certo? Todos os meses, para os apoiadores. Esse ano a gente bate, se Deus quiser, em nome de Jesus, tá certo? Vamos lá. Diz aqui o Roger Olson: ao participar da liturgia, adoração divina de uma igreja ortodoxa oriental celebrada em seu idioma, algumas pessoas ficam surpresas e perplexas ao lerem e ouvirem palavras em grego. Uma palavra grega frequentemente pronunciada em toda a liturgia de todas as igrejas ortodoxas orientais é a palavra Theotokos, e obviamente refere-se a um título da Virgem Maria. O que ela significa e por que não é traduzida nas igrejas ortodoxas que procuram se adaptar às culturas não gregas? Theotokos é a relíquia altamente simbólica de um debate do cristianismo antigo e da fórmula doutrinária que dele resultou. Seu uso continuado, 1500 anos depois do debate ter consumido a atenção e as energias de cristãos de todas as partes do Império Romano, lembra os cristãos ortodoxos de que Cristo é Deus. O título em si significa portadora de Deus, literalmente, tá? E diz, às vezes, Theotokos é traduzido como mãe de Deus, mas essa tradução não é uma tradução preferida. Então, esse debate, né, da questão de Maria ser mãe de Deus é uma expressão que traz um dúbio sentido, porque a palavra no original grego, né, a palavra no sentido grego, melhor dizendo, Theotokos, uma tradução mais precisa seria esta: Maria, portadora de Deus. Ainda assim, nós protestantes, nós não concordamos com o termo Theotokos, Maria, portadora de Deus, Theotokos. Não. Nós entendemos que Maria
foi Theokristos, né? Theotokos, ou melhor dizendo, Christotokos, melhor dizendo, tá? Theotokos, a ideia de que ela portou Deus. E aí, uma mulher, um ser humano, portar Deus ou ser mãe de Deus é um termo ainda que soa muito estranho, de fato é. Parece não ser uma incoerência teológica. Então, o termo Christotokos, para nós protestantes, é um termo mais preciso. Sim, Maria portadora de Cristo. Mas, pastor, os católicos, talvez você diga, os católicos se utilizaram desse título porque estavam solapando a divindade de Jesus, e foi uma espécie de tentativa de blindar a divindade de Jesus. Pois é, eu até entendo que a intenção deve ter sido boa, né? A origem dessa controvérsia, a intenção foi boa, a tentativa foi de blindar a divindade de Jesus, só que surgiu, nessa tentativa de blindar a divindade de Jesus, surge esse termo que muitos até hoje se utilizam. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Olha só a oração da Virgem Maria, o que traz por conta dessa herança, né, teológica, né, do termo Theotokos. Então, só para início de conversa aqui, é sempre bom entender que nós protestantes, filhos da Reforma, nós entendemos que é o termo Christotokos, é um termo mais preciso, porque não traz esse termo dúbio de dizer que Maria é mãe de Deus, ok? Diz mais Roger Olson. Embora as duas tradições, a ortodoxa oriental e a católica romana, prestem grande reverência a Maria, o título Theotokos, na verdade, serve como indicador da verdadeira divindade de Jesus. Quando Maria deu à luz o seu filho, deu à luz Deus. Percebe? Filosoficamente, teologicamente, realmente a dificuldade de aceitar esse termo é grande. Maria deu à luz a Deus. Sim, Jesus é Deus. Mas quando nós falamos que Maria é mãe de Deus, o que você pensa? Você pensa em Deus Pai, certo? Você pensa em Deus Pai. E nós cremos numa trindade, na Santíssima Trindade, distinguindo as pessoas, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, né? Ela concebeu, na verdade, ela concebeu Deus Pai? Não, ela concebeu Cristo, o Filho, a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Por isso, eu entendo que o termo é bastante inapropriado, né, de chamar Maria, Virgem Maria, Mãe de Deus. O termo mais apropriado é Maria, Mãe de Cristo, Messias. Ele diz mais aqui, esse tipo de expressão a respeito de Maria e Jesus era lugar comum em Constantinopla no início do século V. O povo devoto da cidade frequentemente se referia a Maria como Theotokos, nos hinos e nas orações. Olha só. Por isso, foi uma grande surpresa para muitos deles quando o recém-nomeado patriarca Nestório, uma espécie de bispo ali, né? Ali na Constantinopla, que seria hoje ali a atual Turquia, né? Se colocou de pé na catedral. Olha só, Nestório fez. E ordenou que cessasse esse uso popular. E isso estava incomodando Nestório. Vai vendo. Os cristãos da cidade ficaram surpresos, preocupados, e os espiões alexandrinos, chocados e contentes ao mesmo tempo. Ali estava a oportunidade de pagar a Antioquia na mesma moeda por ter ajudado na condenação de Apolinário. Vide vídeo anterior ao nosso. Faria o Nestório pagar por todos os pecados de Antioquia. Pouco se sabe a respeito da vida de Nestório, só que nasceu em Antioquia ou arredores no fim do século IV e morreu exilado no deserto da África do Norte por volta de 450 d.C. Então essa controvérsia se dá ali no final, né, segunda metade ali, na metade do século V. Então note, a igreja de Constantinopla já havia abraçado o conceito Theotokos, Theotokos nos hinos, Theotokos nas orações, e o cara se coloca de pé
e vai tentar mudar algo que já está estabelecido há décadas, há anos. Não é fácil. Um cara que começa a raciocinar, calma aí, esse título aqui traz um sentido dúbio. Ok, nós devemos blindar a doutrina da divindade, da deidade de Jesus, mas a qual custo, a que preço? Ao preço de ter que ficar designando Maria mãe de Deus? Calma aí, nós não vamos fazer a distinção das pessoas da Santíssima Trindade? Ela é mãe de Deus Pai? Não, ela é mãe de Cristo. Embora nós não possamos negar a divindade de Jesus, ok? Rogério vai dizendo mais, ó. Foi provavelmente aluno do grande teólogo antioqueno Teodoro de Mopsuestia. No mínimo, foi influenciado por ele. Em 428, o imperador Teodósio II, que defendia a teologia antioquena e era contra a Alexandrina, elevou Nestório ao cargo cobiçado de bispo de Constantinopla, ó, o que automaticamente o tornou patriarca da região e papa emérito do Oriente, assim como o bispo de Roma era honrado em muitos círculos como papa do Ocidente. Então o cara tinha um peso, uma autoridade ali no Oriente semelhante ao bispo de Roma, que já tinha ali no século V já algumas marcas, algumas características de um papa, na autoridade de um bispo supremo, né? O bispo de Roma, desde o século IV, ainda mais no século V, ele já era designado por muitos como papa, né? Ou seja, um bispo líder dos demais bispos. O bispo de Roma era considerado mais importante, geralmente o que dava a palavra final. Isso foi por conta, né, de até mesmo do cara ser o bispo ali da cidade, né, que foi sede do império, enfim. Claro, posteriormente a sede do império romano passa para Constantinopla, mas essa é outra história. Mas isso foi construído ao longo das décadas, né, de tal maneira que a gente chega na Idade Média com o bispo de Roma sendo chamado de papa e com poder político, um poder eclesiástico e poder financeiro gigante, né? Você conhece a história da Igreja Católica na Idade Média. Mas enfim. Então a gente percebe aqui que ele foi ordenado. Ele tinha uma grande autoridade nessa história, né? Então a nomeação a bispo ou patriarca do Oriente de Nestório foi um grande golpe para os sonhos alexandrinos de domínio. Além disso, tanto o imperador como o patriarca perseguiram todo e qualquer cristão em Constantinopla que favorecesse a teologia alexandrina. Tratavam os clérigos e teólogos alexandrinos como se fossem apolinaristas, secretos que esperavam a oportunidade de revivificar essa heresia. Então os bispos, os teólogos de Alexandria estavam em baixa nessa época. Por quê? Porque muitos deles seguiram, né, Apolinário, né, em seus conceitos teológicos equivocados. Vide o último vídeo que a gente fala sobre o apolinarismo, né? Talvez houvesse motivo para tanto, diz Rosa Olson. Todos os alexandrinos insistiam em preservar e promover a fórmula apolinária de Jesus Cristo como uma só natureza. Mia physis, que é o termo, que é o termo grego. Como uma só natureza depois da união, né? Então, basicamente, a heresia apolinarista que os pais alexandrinos seguiram e que os bispos de Constantinopla tinham receio era de que os alexandrinos pudessem voltar a ensinar essa ideia de ter Jesus uma só natureza. A gente sabe que isso é uma heresia apolinarista. Apolinário defendeu isso. A gente falou isso no último vídeo. Jesus, obviamente, a ortodoxia vai dizer que Jesus tinha duas naturezas, ok? Humana e divina. Isto é, os alexandrinos prontamente reconheciam que o Filho de Deus era um tipo de ser divino, diferente do homem Jesus Cristo, que era humano, mas insistiam que pela encarnação, desde a concepção no ventre de Maria, a união do Filho de Deus com a humanidade resultava na criação de um Deus-homem com uma só natureza. Reconheciam com relutância que ele tinha mente e almas humanas, mas não dava muita importância a isso, preferindo enfatizar que era o Logos na carne humana. É bom sempre a gente também relembrar que a teologia, cara, alexandrina, é extremamente influenciada pela filosofia platônica.
é uma teologia, ou foi uma teologia, é, até mesmo por conta da figura de Orígenes, uma teologia extremamente especulativa. Uma teologia que, em muitos momentos, ao invés de ficar com a literalidade da Bíblia, optava pela especulação filosófica. Daí a razão por que surgiram tantas concepções estranhas e equivocadas a respeito de Jesus. Praticamente eles ignoravam, né, o Jesus, vamos usar um termo moderno, Jesus histórico, o Jesus humano, e enfatizavam o Logos, né? Aliás, no século II, final do primeiro século e século II adentro, os gnósticos defendiam também algo parecido, né, de que Apolinário defendeu, dizendo que quando Jesus, por exemplo, ele morre na cruz, naquele momento os gnósticos diziam, o Cristo sai do homem Jesus de Nazaré. Nossa, o Cristo, o Machia, o Logos, este ente divino sai. Ou seja, como se houvessem em Jesus duas naturezas, heresia. Ou melhor, como se houvesse uma natureza mais importante, que era a natureza divina, ou Logos, como eles gostavam de se referir. Lembrando que Jesus possui duas naturezas, ok? E quando Jesus, importante frisar, quando Jesus está no Calvário morrendo pelos nossos pecados, a ortodoxia vai dizer que Jesus não deixa de ser filho de Deus ali. Os gnósticos diziam isso, século I, final e início do século II. Eles ensinavam isso, é um conceito muito distinto da Bíblia, não está na Bíblia isso, né? Que Jesus deixa de ser divino, ou Jesus deixa de ser o Messias no momento da sua crucificação. Em nenhum momento a Bíblia ensina isso. O Filho de Deus, o Messias, morre, ok, e ressuscita ao terceiro dia, ponto. Ok? Muito bem. O que ele vai dizer mais aqui? A cristologia antioquena estava em alta no ano de 428, quando o filho predileto de Antioquia, Nestório, ocupou a posição eclesiástica mais poderosa do lado oriental do Império Romano. E Alexandria, o bispo também, o patriarca, dado a importância da cidade, era um homem chamado Cirilo. Note, guarde isso. Nestório, filho de Antioquia, sendo bispo patriarca de Constantinopla, no Oriente. Certo? Cirilo, bispo, bispo sênior, né? Enfim, o cara mais importante ali em Alexandria, no Egito. Ok? Igreja do Oriente. Pouco se sabe sobre o seu nascimento ou sua juventude, mas tornou-se bispo da cidade egípcia em 412 e presidiu as igrejas cristãs dali e de todo o Egito até a morte em 444 d.C. Governou aí, né, seu ministério durou aí 32 anos, muito tempo, né? Cirilo não é considerado um dos grandes santos da história cristã, embora tampouco tenha sido condenado. Sua reputação é maculada por dois fatores. Primeiro, porque quase certamente enviou espiões a Constantinopla para espreitar a grande catedral e apanhar Nestório e qualquer outro eclesiástico proveniente de Antioquia em alguma heresia. Então eles estavam, como diria minha mãe, estavam como um cachorro babando, se lambendo, esperando qualquer falha, qualquer heresia de Nestório. Então ele teria enviado espiões, vai vendo, lá para a catedral de Constantinopla. Segundo fator que mancha a imagem de Cirilo de Alexandria. Porque suspeita-se que Cirilo serviu de ponte para duas heresias. Embora sua cristologia em si fosse basicamente confiável e tivesse recebido a sanção de dois grandes concílios ecumênicos. As duas heresias às quais Cirilo serviu de ponte são o apolinarismo, que veio antes de sua época, e o monofisismo, que veio depois. Essa última heresia surgiu depois da morte de Cirilo, e apresentou uma versão radical e inflexível de sua teologia, especialmente da fórmula de Cristo com uma só natureza. Então, o monofisismo é um apolinarismo hard 2.0. É uma heresia, uma forma, uma versão 2.0 radical de Cristo possuindo uma só natureza. E vamos ver o que ele vai dizer aqui. Ó. Na manhã de Natal de 428,
Pouco depois da sua chegada em Constantinopla, Nestório pregou seu sermão infame, que condenava o título de Maria, Theotokos. E os espiões de Cirilo de Alexandria lá na catedral, esperando, vamos ver o que ele vai falar para a gente condenar esse cara aí, dizia. Disse a congregação, né? Então ele pegou o título, ele, que condenava o título de Maria, então ele condena esse primeiro sermão de Natal, imagina, igreja lotada. Disse a congregação, que incluía muitos clérigos visitantes e membros da corte imperial, que os cristãos não deviam se referir a Maria como portadora de Deus. Uau! Porque é errado dar o nome de Deus a quem tem 2 ou 3 meses de idade. A veneração a Maria não era o problema. O problema era, segundo Nestório, a confusão entre as naturezas diferentes de Jesus Cristo. Seguindo fielmente a cristologia dualista de Teodoro de Mopsuestia até a sua conclusão lógica, Nestório argumentou que a natureza divina não pode nascer da mesma maneira que não pode morrer. A natureza divina é imutável, passível, perfeita, incorruptível. Portanto, embora a natureza humana de Jesus tenha nascido de Maria, olha só quem estava defendendo, vamos analisar juntos com Roger Lawson aqui. Isso não se aplica à natureza divina. Nestório deu à congregação licença para chamar Maria de Christotokos, como falei no início deste vídeo, que é um termo que nós protestantes assumimos. Então seríamos nestorianos, que significa portador de Cristo. Embora seja teologicamente correto dizer que Cristo nasceu de uma mulher, não é ortodoxo, conforme declarou Nestório, dizer que Deus nasceu de uma mulher. Ok? Então, basicamente está defendendo aqui o que nós protestantes defendemos. Nesse quesito aqui, nós discordamos da Igreja de Roma, da Igreja Católica atualmente, né? Nós entendemos que Maria foi portadora de Cristo. A expressão Theotokos remete a você dizer que Deus nasceu de uma mulher. Como eu falei, é um entendimento dúbio por conta da questão das naturezas e das distinções das pessoas da Santíssima Trindade. Deus nasceu de uma mulher. Tá. Deus Pai está se referindo? Ah, não, é Jesus Deus, homem. Ok. Mas isso traz realmente confusão. Confusão. Então, Nestório, isso incomodava Nestório. Ao ponto de, logo de cara, né? Logo de cara da sua nomeação, foi a primeira coisa que ele foi tratar. Ele devia estar se remoendo. Quando eu tomar posse, meu amigo, eu já vou chegar quente. Eu vou desfazer esse conceito aí errado aí na boca de muitos cristãos. É importante entender precisamente o que Nestório quis dizer. Ele não estava negando a divindade do Filho de Deus. Não era de forma alguma ariano ou subordinacionista. Concordava sinceramente com a teologia trinitária nicena da igual divindade e glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O problema é que ele acreditava tão enfaticamente na divindade do Logos, o Filho de Deus, que negava qualquer atribuição a ele de características ou experiências próprias à criatura. Vamos repetir isso? Até sublinhar aqui, ó. O problema é que ele acreditava tão enfaticamente na divindade do Logos, o Filho de Deus, que negava qualquer atribuição a ele de características ou experiências próprias à criatura. Ario teria pulado de alegria e gritado: vejam, eu sabia que isso aconteceria ao negar a condição de criatura do Logos. Nestório também não estava negando o nascimento virginal de Jesus Cristo. Para Nestório, a Virgem Maria deu à luz o homem Jesus Cristo, que desde o momento de sua concepção estava intimamente unido ao eterno Logos de Deus. Pelo menos no início, ele estava simplesmente interpretando e aplicando a clássica cristologia antioquena de seu mentor Teodoro de Mopsuestia. Parece que Nestório, que também não foi um dos cristãos mais amados da história, estava usando o título Theotokos a fim de castigar os alexandrinos em Constantinopla. Então, para os alexandrinos não havia problema algum. Você se referia a Maria como Theotokos nos seus hinos, nas suas orações, Maria, Mãe de Deus. Mas, veja bem, para os alexandrinos, para o patriarca Cirilo de Alexandria, mas muitos entendiam que ele estava ali se vingando, ele estava ali cutucando, estava afrontando os irmãos alexandrinos,
ao negar essa doutrina que já estava estabelecida, né? Chamando o termo, trocando o termo de Teotóxio para Cristotóxio. E muitos achavam que ele estava fazendo isso justamente por ser discípulo de Teodoro de Mopsueste, por ser um discípulo, um cristão de origem antioquena, e lembrando, né, você sabe muito bem, que havia rivalidade teológica entre a escola alexandrina e a escola antioquena. O que diz mais aqui? Mas Nestório considerava cripto apolinarista. Mas Nestório considerava, né? Na mente de Nestório, um único ser não pode ser plenamente humano e ao mesmo tempo plenamente divino. Na mente. Da mesma forma que muitos antioquenos, ele achava que essas realidades eram mutuamente exclusivas e que Jesus Cristo, sem dúvida, era e tinha de ser completamente humano. Portanto, dizer que Maria deu à luz Deus é negar que Jesus Cristo era um ser humano, assim como nós somos seres humanos. Entendeu? Para ele, para Nestório, era inviável dizer que Maria era mãe de Deus. Porque, segundo Nestório, dizer que Maria era mãe de Deus, Teotóxio, automaticamente você negava a humanidade de Jesus. Na minha opinião, eu acho que não. Creio que não, né? Eu praticamente não vejo dificuldade em crer, né, na divindade, nas duas naturezas de Cristo, embora eu não concorde com o termo teotóxico, muito mais com uma questão teológica, semântica, que traz dúbio sentido, né? Melhor dizer cristotóxico. Mas ele achava que havia desdobramentos, né, em consequência do título teotóxico. O desdobramento era que isso anulava a humanidade de Jesus. Então ele entendia que trazia implicações muito mais complexas esse termo, né? Os motivos de Nestório para condenar o título eram provavelmente tão complexos quanto os de Cirilo ao enviar espiões a Constantinopla para apanhá-lo em heresia. Provavelmente ambos tinham convicção de que as abordagens das suas respectivas cidades à doutrina de Cristo estavam corretas e que faziam parte do próprio Evangelho. Para eles e para seus seguidores, tratava-se de uma batalha em defesa do Evangelho e da doutrina verdadeira de Jesus Cristo. Mas, talvez, os dois se sentissem culpados de misturar um motivo puramente teológico com motivos políticos impuros. E aí, irmãos, a gente tem 27 minutos de live, vai ter uma segunda parte aí falando sobre Nestório, né, e Cirilo. Então não era só uma questão teológica, não é verdade? Já falamos isso em outras lives, ou melhor, em outros vídeos. Sempre, cara, a questão política, a rivalidade política, poder, estava envolvido aí. Então, no próximo vídeo a gente vai continuar falando aí sobre o termo Teotóxio, sobre Nestório e Cirilo, tá certo? Deus abençoe, obrigado. Compartilhe esse vídeo, dê seu like e até a próxima.